Rapaziada, sejam muito bem-vindos para mais um vídeo do canal do FTM Esporte. Eu sou o JP. Eu sou o RD. E rapaziada, no vídeo de hoje faremos um react das entrevistas mais engraçadas do futebol, rapaziada. Sim. Então fiquem ligados que, mano, tem cada entrevista aqui, pelo amor de Deus, não, querido? É só resenha, por só isso. Só resenha. Então, bora lá pro vídeo. Bora lá. Então, pessoal, começando com o nosso react, vamos agora começar a reagir. Vamos lá. Mas antes disso, temos que ter um agradecimento. Sim, com certeza, rapaziada. Agradecer o Futebol Nacional, mano, por disponibilizar esse vídeo pra nós aí. Obrigado. Muito obrigado, mano. Tamo junto, mano. Tá brabo aqui. Você é louco. Comprado pura resenha do começo ao fim. Não tem como. Não e, tem pô, como. Tem que botar uma meta ali. Deixa bastante like, deixa bastante comentário. Rapaziada, vamos. 20 likes. Eu quero 20 likes. Mano, 20 fácil, likes é muito fácil. FM Sports, pois é, rapaziada. E sem comentários, rapaziada. Pô, porque vocês são sensacionais. Comentei, ó, resenha. Você acha a respeito vídeo, dessa decisão da CBF de colocar árbitro de vídeo a partir da próxima rodada? Como é que você acompanhou isso? Eu não tô sabendo ainda de vidro? De vídeo, é. Aquele que fica ali atrás pra poder, enfim. Pra... E Mariano, o que aconteceu no intervalo do jogo que você chegou atrasado? Não, teve um probleminha ali, a gente teve que dar uma soltada. Você já tinha passado por isso antes, Mariano? Não, não. Sentiu alguma coisa, Matheus? Eu tô debilitado. Eu comecei o jogo a tarde toda, eu tive caganeira, cagando por água, né? Eu tô muito debilitado. Falei pro professor, falei pro coisa que não dá, porque eu tô tremendo. Tô tremendo. Beleza. Valeu, Marcinho. Debilitado, meu Deus. Que bom. 34 minutos do segundo tempo. Ah, minha nossa senhora. A Ponte Preta em nenhum momento procurou essa confusão, não caiu nas provocações. Não, eu falei pra rapaziada no banco, no início do jogo. Nós temos que ser frios ao ponto de, se eles cuspirem na nossa cara, pegar o cuspe e comer, fazer eles vomitar de nojo. Entendeu? Eu falei pra rapaziada. Cássio, a importância de vencer a primeira aqui na arena faz alguma diferença pra vocês? Não? Faz, porque jogamos em casa, tivemos que fazer uma jogada que tinha fazer uma grande vitória sem 3 pontos. Legal, se alguém conseguiu entender, tudo bem, porque eu não entendi nada do que disse o Cássio. Olha, eu não sei o que aconteceu, se aconteceu, não tô sabendo, mas eu acho que o futebol não é isso que aconteceu, porque eu não sei o que aconteceu, mas o futebol foi isso aqui que aconteceu hoje, gols, jogadas bonitas e tô feliz por isso, por ter mostrado meu futebol na Copa São Paulo. O Brasil vai estrear contra a Croácia dia 12 de junho e é dia do seu aniversário. Já parou pra pensar? É 12 de junho, não é? Seu aniversário? Que dia é seu aniversário? 12 de maio. 12 de junho. Pô, tu quer saber aqui, ó? Tá de sacanagem. Pô, a gente tá brincando, velho. Mas já parou pra pensar como é que vai ser essa sua estreia, não? Meu aniversário? Parece interessante, encarecidamente, o torcedor ser mais participativo, porque a gente sabe que o torcedor leva o jogador. Nosso torcedor vem, senta na arquibancada e só fica vaiando quando erra um passe. Tudo se fala, né? Que o Robson é isso, que o Robson é aquilo, que o Robson xingou o treinador, que o Robson mandou o treinador tomar no... disso. Eu acho que as pessoas têm que ter mais respeito com o meu nome. Então, é difícil falar, cara, vamos trabalhar só. Vou começar a ficar mais caladinho pra ver se assim as pessoas me esquecem um pouco, porque às vezes eu tô peidando pra sair uma caganeira, né? Então, vamos falar menos. E eu fazer o gol pras mulheres, né? Dia Internacional da Mulher, meia-noite. É verdade. É, pra todas as mulheres. Tá namorando? Hã? Quer namorar comigo? Em que você se inspira como zagueiro? Como zagueiro, Boateng, Mina, pô, esses caras é pica, viado, não tem o que falar, eles são demais mesmo. Spot perigando ainda na tabela. Perigando, hoje, perfeitamente, culpa da arbitragem. O que o cara fez hoje aqui? Ele tinha que sair direto da delegacia, porque ele roubou nós bonito, roubou bonito, fake. Porque quando é lá na ilha, braço colado, a bola tá colado, o braço, a bola bate, os caras dão pênalti. Aqui o cara tá com a merda do braço desse tamanho, o boxe do árbitro faz uma merda dessa, não dá porra do pênalti. Aí quando chega lá, contra nós, com os árbitros tudo cagado. Aí aqui manda vir esses caras aí pra roubar nós. Desse jeito fica difícil mesmo. Falou alguma coisa. Ah, aí ele deu 4 minutos de acréscimo, faltando 1 minuto, ele falou, deu cartão amarelo pro goleiro. Aí é mole, quase precisava dar cartão pro goleiro. Não dá não, deixa igual se tá. Todo jogo com esse cara aí, se for esse cara aí, nós já caiu desse jeito. Não, tô feliz pela renovação, meu contrato vai até 2019 agora, mas vou trabalhar forte esse ano pra, se Deus quiser, esse ano ainda mesmo eu ir embora. Uma confusão com o argentino, jamais a gente pode ficar de fora, tem que ajudar os companheiros. Eu sou o batedor oficial, tô de fora, infelizmente, mas entre brigar e bater o pênalti,
Eu prefiro ajudar na briga. Mais uma oportunidade para você tentar emplacar nesse time do Flamengo. O que você pretende fazer hoje? Eu espero poder dar o melhor de mim. Me dedicar pra equipe, entendeu? E se possível aparecer a oportunidade para procurar fazer o gol. Joia, esse foi o Val Baiano, Daniel Pereira. E mal educado, né, o Val Baiano. E o William dizia que pedia desculpas pelo lance. O William foi expulso na partida, segunda expulsão do Palmeiras. E aí ele falava do lance, Valdívia. O que você tem a dizer, William, pro Valdívia aqui agora? É, como eu falei, né, acabei de pedir desculpa, perdão para os meus companheiros, pro nosso torcedor, né, e para quem é apaixonado aí pelo futebol. E agora aqui, pessoalmente, pro Valdívia, né, jamais queria ter agredido dessa forma. Foi uma reação ali que a gente dividiu a bola e eu acabei no impulso, né, chutando e acertou numa região que não é tão agradável, né, e até pedi desculpa para ele na hora ali, né, espero que ele tenha aceitado. Aceita a desculpa, Valdir? Não, com certeza, né? Eu não uso muito, né? Mas aí não tem muito... Valdir, é difícil falar sério com ele, gente. Não tem muita importância, não. Doeu muito, Valdir? Doeu um pouquinho. E feitiou o pé, foi, graças a Deus, né? Meu amigo. Mas é uma grande pessoa, né? Tem um carinho por ele também, assisto muito ele. Vale tudo, viu? Vale tudo, viu? Até o torcedor invadindo o campo, tirando a roupa de você, vale tudo. Só não vale, não. Nossa senhora, tá legal, tá aí uma brincadeira, né? O jogador profissional, numa rádio católica, falar uma besteira dele. E espero que no trabalho dia a dia eu possa demonstrar o meu valor de estar disputando o trabalho. Opa. Ele tinha ficado 10 horas sem se alimentar. Do atacante Marinho, que caiu desacordado no campo depois de um choque com o Henrique. E Marinho, você lembra desse lance que até gerou o pênalti para o Vitória? Então, eu fiquei sabendo só através dos meus amigos, né? Depois do jogo, né? Que eu tinha tomado uma pancada forte na cabeça, onde eu não lembrava. Né, e que tinha acontecido um pênalti e depois falaram que eu que fiz o gol, coisa que eu nem sabia. Você não lembra de ter feito o gol? Não lembro e no vestiário que foi que falaram pra mim, que eu que tinha feito o gol. Então, mas foi um choque, foi muito forte, né, que tô sentindo um pouco de dor ainda, mas a gente vai esperar. Você não sabe nem se você comemorou o gol? Não, não sei, só até porque como eu acabei de falar, né, eu só fiquei sabendo que fiz o gol no vestiário. Isso, velho, muito. Com a menos desde o início do jogo. Superação. A gente sabe, a gente vai jogar contra todo mundo, velho. Essa é a verdade. O Silas ali tava feliz com o gol, mas também não gostou. Você tirou a camisa, tá fora do próximo jogo, mano. Tô? Ah. Que merda, hein? Sabia não? Eu só tomei um cartão contra o Atlético, só. Não tô lembrado do outro. Dois por ter tirado a camisa. Que corte desgramado é esse, também cara. Teve um gol que você comemorou, também tirou a camisa. Eita, merda, que merda, hein? Pô, não sabia. Ah! Também teve um gol que você comemorou, também tirou a camisa. É, vocês me falaram agora. Que merda, hein? É isso. Descansar, né? Comemoro mesmo. Ah, tô cansado, velho. Valeu. Comemoro mesmo. É, mano, não tem como. Tudo sem graça, rapaziada. Rapaziada, meu Deus do céu. Rapaziada, você sabe o que é aqui, ó, do maxilado do Will? A face tá doendo, mano. Mas pra mim, o melhor... Só não vale, então? Não, pra mim o melhor foi na cagadeira. Eu estou debilitado. Cara, eu tô cagando por água. Tô só cagando. Eu prefiro 34, não bater o pênalti e ajudar na briga. Nossa, mano. Cara. Mas o hábito de vidro, mano. Que ideia que o cara teve ali, querido? Não, porque ele tava no começo, mano. É tipo, eu desde o jogo tanto ele tava no começo, sabe? Desde o vídeo tava sendo criado. Vidro? Vai ser o vidro que vai ser o árbitro, cara. Caraca, mano. Meu Deus do céu, mano. Rapaziada. Caraca. É muita resenha. Vale muito a pena vocês baterem essa meta de comentários e de like. E além de bater a meta de comentários de like, vale muito a pena extrapolar essa meta que, mano. Pois que é. Vídeo não, é isso. Ó, futebol nacional. Tamo junto, gente, cara, Futebol Nacional. Ó, obrigado, quem quiser se inscrever no canal do cara aí, o Futebol Nacional, tá, o link vai estar na descrição, beleza? Sim. Rapaziada, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do React. Se vocês gostaram, clica carinhosamente para deixar o like, se inscreva no canal e também ativa o sininho das notificações para não perder nenhum conteúdo, beleza? Tamo junto, JP tá aí. RD também. E é nóis, família. Tamo junto. Tchau, tchau. Valeu.